Que merda, cara. Vamos lá, Leandro Valina, o que, que você achou do grande filme que a gente vai ver hoje, O Hobbit? Não, não foi O Hobbit. Não foi O Hobbit, cara. Infelizmente. Não, mas a gente já viu O Hobbit, mas nunca estamos gravando sobre ele. Você já viu O Hobbit, sabe? Ai, cara. Leandro, A Última Casa da Rua. Que merda, cara. Esse daí é aquele... Sabe aquele filme que é o último, a última fita da locadora, cara? Seria a última que eu pegaria, cara. Ai, caralho. Que super cine. Foi super cine, boa definição. Boa definição, boa definição. Primeiro, eu vim ver o filme achando que a gente ia falar daquele. Last House on the Left. Eu achei que era mais uma regravação desse filme. Contramão, amigão. Contramão, viu, bonito? Isso aí deu quebra, cara? Não, aí é subida. O que acontece? Já teve uma regravação da última casa da, esquerda lá, que eu nem sei como é que chamava no Brasil. Como é que chamava? Da casa de vidro ou não? Na casa da não. Casa... Last House on the Left, cara, que matam a filha da menina. Eita! Ó, o cara é bração, ele não consegue sair do estacionamento, aí ele para e trava todo mundo. Ele tá vendo? O fato é, a gente veio ver a porra do filme, certo? Eu achando que era uma coisa, quando eu vi o trailer hoje de manhã, eu percebi que não era. Eu não vi o trailer, porque o trailer já mata, então já. É. De novo, amigão. Vai dar raio em todas as coisas. Saudade de direção hidráulica, hein, tiozinho? De novo, amigão. Não consegue mesmo sair, né? Ixi, errou de novo. Tá, então já. Ele errou três vezes, tá na hora de parar de chamar de ele, né? É óbvio que não é ele. Vai que você passa, tia. Isso. A gente. A história do filme. Quer contar a sinopse do filme pra galera? Tá, eu pensava que era um filme de terror, mas não é um filme de terror, né? Isso. O que, que é? Um cara que tem. Não, é terror, só não é sobrenatural. É diferente. Ah, tem spoiler nesse vídeo, tá? É spoiler pra caralho. Spoiler, liberado. Ah. Qual que é a sinopse? O cara. Uma menina que vai morar com a mãe dela. É, muda pra uma cidade interior, no meio do mato, né? Isso. Se você vai comprar uma casa. Uma floresta, cara, você já tem problema, bicho. É, não, tudo bem. Comprar uma casa bonita no campo, beleza. Comprar uma casa do lado de uma mansão famosa por vários assassinatos, beleza. A mãe até explicou que isso... Odeio essa maquininha. Vai, Papai Noel, pega meu cartão. Tem Papai Noel que fala? Tem Papai Noel que fala boas festas. É que o tio tem que sair lá da frente. Papai Noel tá te ignorando. Não, tiozinho ainda. Você não foi um bom menino. Tiozinho tem que sair lá na frente. Vai, tiozinho. Pô, a saída do shopping às 10 horas, nada nada, tem congestionamento? Inicia ticket com código de barras. Oh, oh, oh. É, Papai Noel cobrou 10 conto nosso. 12 conto. Filho da puta, Papai Noel. Não, pelo menos não paga meu filme, né? Porque, meu Deus do céu. Não, vamos falar do filme. É. Uma mulher e a filha vão morar numa casa. Não, Elizabeth Chu. Sim, sim, Elizabeth Chu e a gatinha, com a filha dela, anos, e a menina de Jogos Vorazes, que eu não lembro quem é. Mas é aquilo, como diria o Rafinha Bastos, não pagar comi a mãe e comi a filha. É. Ai, delicioso, cara. As duas são gatas. E elas ficaram uma semana e não tomaram banho, cara. Não teve nenhuma cena de banho. Cena... Outra coisa, os filmes de hoje em dia não tem mais isso. Ah, ela, não, a amiga piranhuda dela não era piranhuda. É. Porque sempre tem. A menina que sobrevive, ela tudo bem, ela é a virgenzinha santa. Mas a amiga piranhuda sempre mostra os peitos antes de... Não, ela ficou de camisa branca, a menina principal, de camisa branca o filme todo. É, e não molhou. Na chuva. Na chuva. E não ficou transparente. Droga. Bom, mas o fato é, elas vão morar numa casa... Puta merda, olha como tá essa cidade, galera. É, a gente vai ter que começar a fazer esse quadro com 10 filmes, porque ali é mais não, galera. Mais fa... Não, não, tá certo, pode. A menininha vai... Vai morar com a mãe e a casa do lado é famosa porque uma criança matou os pais. Uma menina matou os pais, se afogou no lago e não tem isso, a casa ficou vazia. Eles falam isso. Fugiu, cadê a menina? Sumiu. Ah, o cara não, assim, ele acha. Ela fugiu e acha que ela se afogou no lago. Mas nunca achou. Alguém lembrou de algum filme aí? Jason. Jason, sexta-feira 13, é óbvio. Aí o filme passa 1 hora e 10 minutos e não morre ninguém. Não morre ninguém. E não tem sexo. E a gente acha que vai ter o fantasma da menininha, também não tem, tá? O que, que o filme passa pra gente? Que a menina tá presa no porão e o irmão cuida dela. Pode ser aqui. O irmão cuida dela. Prendendo a até porque no porão. Mostra a menina no porão. Mostra a menina agredindo ele e tal. Isso. E a gente pensa, pô, é uma menina realmente maluca. É a menina que matou os pais, cara. E o menino... O irmão não, tá até aí o filme tá legal dela. Pra caralho. É um draminha, né? É um drama familiar. Ó, oh, é lombada!
legal pra caralho porque é um drama familiar, não porque, porque o filme tá parado, mas fala, pô, legal, não, a menina é doente. Então você pensa, a menina vai sair correndo e vai fazer merda. Isso, a menina tem uma hora que ela escapa do quarto e sai correndo em direção a outra casa. É. Você pensa, ela vai matar todo mundo, não. Ela quer fugir. A gente descobre depois que na verdade a menina não era menina. Tá, já tô dando spoiler aqui. Não, era. Não era a assassina. É uma menina que queria fugir do cara, isso, que o cara era maluco. O cara era maluco, tá? A irmãzinha dele morreu, ele deixou cair ela da balança. Morreu com 3 anos. E daí os pais estavam fumando baseado maluco. Crack. Quando, era um crack. E... os pais eram doidos. É, e preferiu a menina. Tinha a irmãzinha. E a menina foi ejetada do balanço. Porque aquilo foi uma ejeção, né? Você viu, não foi parar. E faleceu. E aí os pais criaram o menino como se fosse uma menina, e ele ficou neurótico e tal. Porque uma menina é muito mais legal do que o menino. Eu tenho um casalzinho. O fato é, o menininho ficou maluco e ele matou os dois pais. E voltou a ser ele, mas pra isso ele sequestrava as mulheres e mantinha elas presas como se fosse a irmãzinha dele. Irmã, legal. E basicamente o filme é esse. Então, primeira hora e 20 do filme não acontece que nada. Porra, nada. E você fica torcendo, esperando, agora vai mudar, agora vai virar, agora isso. o diretor, você tem mais 5 minutos para surpreender ele, não surpreende, cara. Não surpreende. Aí no final, quando a gente descobre o que realmente aconteceu no filme, legal, o cara enganou todo mundo, tem um plot twist, porra, beleza. Aí começa um pouco, o filme começa a ficar ação. Bom. Meia horinha de perseguição, de... A menina sai correndo, tropeça num corredor sem nada, liso. Tropeça. O policial idiota que sempre chega armado na cena do crime consegue morrer e nunca faz nada. O policial sai pra morrer. Não, mas do nada, os caras que saem quebrando o carro do cara, saem... botando fogo na casa dele. É que ali os caras já odiavam o cara há muito tempo, porque eles valorizavam a propriedade deles e tal. Ah, mas porra disso, sai dando. Os pais falavam de querer queimar. E na hora que a mulher vai na delegacia, fala, eu quero esse cara preso. Aí o policial defende ele, a gente fala, porra, até que enfim alguém defendeu, coitadinho, né? É, não, você trata pro moleque, né? Você trata pro moleque com a minha menina, pelo menos pra conseguir mostrar pra gente os peitos da menina, né? Belos peitos. Mas ela já tá virando a atrizinha famosa, ela não vai mostrar as peitas. Ai, cara, mas esse aqui, meu, esse filme me lembrou, eu vendo a sessão da Super Cine com a minha mãe no sábado à noite mesmo, sabe? Que eu tinha meus 14, 15 anos. Super Cine. Aquele filme de... isso mesmo, assassinato no lago. É, aquele filme com o Tom Selleck, o Magnum, sabe assim? É, vem por aí, cara. Ele é um policial. Puta que pariu, cara. Detetive particular contratado por uma senhora pra investigar alguma coisa. Merda, cara. Cara, esse é um filme que não era pra ir pro cinema, era direto pra home video, cara. Isso. Não, pior não é isso. Eu curti a porra da página dos caras, né? Faz parte da promoção, né? Tudo bem. E aí começava a receber atualizações. É. Aí tinha uma assim. Quem está louco para assistir o filme mais assustador de todos os tempos? Eu. Dê um like. Tudo bem, eu tô doido pra assistir o filme mais assustador de todos os tempos, mas não é o caso. Cara, não é esse, cara, não é esse. Não é um filme de terror, cara. Que merda, cara. Ah, é terror, né? É terror, os um dois assassino matando gente. Toma, sabe o que são os dois sustos? Ah, isso, ó, susto. Se alguém vem e parar o pano. Foi chacoalhando. Chacoalhou, O cara infestar com a mãe da menina, eu falei, porra, matou a mãe da menina, o filme pelo menos, né? E ela volta. Na boa, com nem marcando, depois, no dia seguinte, desmontando a casa e arrumando, ela põe uma caixa pesada, não, tomou. Não, pode não ser no dia seguinte. Tomou mais uma não, facada. Não, mas depois ela tomou uma facada e ficou desacordada, de repente ela tava andando com martelo na mão, brigando, lutando. É, e é a pior cena, né? Matando o moleque, né? O moleque toma 2 tiros, cai deitado e vai lá mexer. E todo mundo já sabe o que vai acontecer, que o moleque vai meter a mão. Essa cena eles fizeram bem feita. E mete a mão. Até que você espera, né, cara? Já sabe o que vai acontecer. E é isso, cara. O filme é uma bosta. Que merda. Leandro, só nota, por favor. Puta, cara. A gente podia falar mais meia hora, porque a gente tá em São Paulo, ó. Tudo parado, essa merda, essa terra. Em São Paulo, quase 11 horas da noite. 11 horas da noite, esse trânsito. Cara, de 0 a 10, bicho, do 2, porque Elizabeth Shue é gostosa. E a menina que no seu nome, Jogos Horários, também é gostosa. Só que elas não pagam peitinho. Ela é meio bochechuda, né, cara? Não vai muito. Eu sempre ainda até os peitos, mas tudo bem. É. E você, irmão? Bom, com muito boa vontade, esse filme de 0 a 10, 4, por causa da meia hora final. E também por causa das atrizes que são gatinhas. É isso aí, cara. Não assistam, ok? Não recomendamos, gente. Quando passar nos persílios, você vê. Ó, eu preferia ter ficado 2 horas nisso aqui do que dentro do cinema. Nós vamos ficar 2 horas nisso, mas relaxa.